Battle Hall. Vou colocar esse aqui. Esse é pra você fazer os rally. Ah, eu preciso comprar esse negócio. Vou comprar. Vou gastar 1.100 gemas. Vale a pena, porque você gastar gema pra você comprar esse Battle Hall. Pra que serve esse Battle Hall? É pra você fazer o rally de ataque. Vamos supor que vem um cara muito forte e você sozinho você não consegue dar conta, né? Então, como é que você faz pra bater esse cara forte? Aí você junta 2, 3, 4 caras pra atacar um grandalhão, entendeu? Então é a mesma coisa a estratégia. Você junta 5 caras pra você bater em um cara bem mais forte do que você. Mas pra isso você tem que destravar esse aqui, que é o Battle Hall, né? Então, por enquanto, no primeiro nível, eu só consigo fazer um rally de 40 mil tropas, né? Por exemplo, se você for atacar o Ninho, que é o Dark Nest, é lógico que com o nível que eu tô agora, você não vai conseguir bater um Dark Nest level 4, por exemplo. Você tem que fazer level 1. E olha lá, tá? Ainda tô fraco, não vou conseguir fazer. Pra você fazer o Ninho 1, você vai precisar pelo menos 200 mil de tropa, né? Então não dá pra você fazer o Ninho 4. Nossa, eles montaram a colmeia assim em um ponto bem difícil. Mas whatever, né? Então pra você fazer isso aqui, você não consegue fazer ataque individual. Você só consegue atacar via rally, que é quando você junta vários dos seus colegas para poder atacar, né? Mas com 40 mil é muito pouco, entendeu? Você tem que ter pelo menos um rally de mínimo 200 mil para você poder bater de frente com o Ninho, né? Então é bom você gastar agora e upando esse aqui, esse Battle Hall. Ó, agora eu tô com 80 mil. Aí o próximo eu vou conseguir juntar para um pouco. Então, esse é uma das estruturas que você só consegue evoluir comprando com gema. Mas vale a pena, porque depois quando você chegar no level próximo de 25, você tem que upar ele de qualquer jeito para você poder prosseguir, né? Então, fica ligado. Não é dinheiro desperdiçado. Esse aqui vale a pena você gastar gema para upar esse Battle Hall, tá? Nossa, eu já gastei 1.100 de cara assim, né? Então, gema é bom você gastar no Battle Hall. Fica essa dica, tá? Ah, preciso de Embassy. Corre. Não dá pra subir, ó. Corre, não dá. Então, eu vou fazer isso aqui. Watchtower. Bom, retorno com um recurso. Deixa eu atacar aqui, espera um pouco. Mas vamos lá. Deixa eu pegar aqui. Vamos atacar esse aqui. Acho que a gente consegue. Vamos lá. Deploy. Acho que dá, né? My cavalry will flatten you all. Follow my lead. Charge! Justice is here. Nossa. Não acredito que eu vou perder. Ah, não. Tô ganhando. Justice is here. Nossa, moral aqui caindo. Tem vezes que não adianta você ter quantidade. Você também tem que focar no moral. E você consegue ter moral alto quando o tier, né, o level das suas tropas, ele for maior. Então fica essa dica também, tá?
Não fica gastando em fazer várias tropas fracas de nível 1. É besteira. E poder. Nível de poder não significa nada, tá? Por exemplo, esse aqui não significa nada. Alguém pode ter tropa nível 1, mas o cara tem tipo 5 milhões de poder. Mas se eu for com poucas tropas de nível de tier 2, de nível 2, eu consigo detonar o poder dele assim rapidinho, instantaneamente, entendeu? Então não foca em ficar subindo o poder à toa. Você só faz quantidade de tropas que você que caiba na sua enfermaria e que você também possa guardar aqui no abrigo, que aqui no máximo 24 mil. Eu só tenho 1613, entendeu? Então fica essa dica, não faz muita tropa, senão é desperdício. Se você tomar um ataque, você vai morrer, você vai perder muita tropa à toa. E fora que eles vão ficar comendo arroz, então você tem que ficar farmando trigo toda hora, né? Então fica essa dica, tá? É besteira você ficar fazendo muita tropa, porque eu acho inútil ficar fazendo isso. Então fica essa dica. Ó, vamos abrir aqui mais negócio de recurso. Aê! Conseguimos conquistar. Eu vou conseguir fazer mais estruturas de coleta de itens. Ué? Não morreu? What the? Como assim, velho? Nossa, geralmente eu terminava com dois ataques. Mas aqui eu tô com pouca tropa. Vamos lá. Acho que dessa vez vai. Follow my lead. Charge! Justice is here! Olha o moral deles baixando rapidinho. Aê, acho que agora vai. Aê, que beleza. Ainda, mano? Sério? Curucus. Vamos atacar. Meu, por que não morre, velho? Aê! Agora sim. Agora sim, acho que acabou, né? Yeah! Que beleza! Aí vou poder fazer mais negócio de recurso. Yeah! Deixa eu coletar aqui. Aí o que eu vou fazer? Eu tenho que destravar aqui. Deixa eu acelerar aqui. Acelerar, acelerar. Um de 5 minutos, um de 5 minutos, um de 5 minutos, mais um aqui. Um de 3, mais um de 3. Aí espera mais 20 segundos. Aí eu vou fazer. Como é que eu vou fazer aqui?
Eu vou fazer um de cada. E mais um de cada, talvez, né? Não sei. Ou talvez eu faça mais de arroz. Eu vou dar uma pensada. Tá, agora vamos fazer aqui um de cada, arroz. Depois eu faço minas. Pedra. Madeira. Arroz. Minas. Pedras. E madeira. Eu vou upar um aqui de cada um. E outra também, que cada up que você faz, você consegue guardar mais recurso, ó. Vou até mostrar pra vocês. O quanto eu consigo guardar de recurso de madeira? 104 mil. Agora, 104 mil, eu consigo guardar 109 mil, entendeu? Então, cada up aqui, eu consigo guardar bem mais recurso. Ó, consigo guardar mais 13.900. Aqui. Será que já dá pra pular o herói aqui? Não, ainda não. Nossa, o cara veio destrair o T2, sério? Pronto, deixa eu upar esse aqui. Deixa eu upar dois de cada aqui, depois eu foco. É, também vou focar em destravar os T2. Agora eu consigo 137, 140, quase 150 mil que eu consigo guardar. Então é bom você fazer no começo bem espalhado, um de cada. Aí depois talvez você tenha que focar em um recurso. Eu lembro que alguém fazia essa estratégia. Deixa eu destravar aqui. Ah, deixa eu pegar minha tropa. Eu vou ter que fazer o seguinte. Coletar... Opa. Madeira, madeira, madeira. Coletar madeira. Carinhosamente falando, tá?
10 segundinhos. Consegui, vou ler aqui mais um. Deixa eu pegar aqui madeira. Aê! Opa, aqui arroz. Aê! Um minuto. Ah, gastei à toa. Vou pegar um de 3 minutos. Ok. Enfermaria, 39 minutos. Vou pegar um de 5 minutos. 3 minutos. 30 segundos. Aê. Vou pegar o Manor aqui. 35 minutos. Manor, vamos acelerar aqui. Deixa eu pegar 1 minuto. Aê! Vou pegar um desse aqui. 33 minutos. Nossa, estou evoluindo bem aqui nessa ponta. E aproveita esses bônus de evolução, que, meu, ajuda muito na evolução. Deixa eu colocar isso aqui. 3 minutos. 1 minuto. 30 segundos. Aê! Vou para aqui também. Pegou de 3 minutos. Aê! Oh, que time da hora! Help! Eu vou pular aqui. De 3 minutos, 1 minuto. Só mais um. Aí, tá, beleza. Será que dá pra evoluir? O que que precisa? Ah, tá sem madeira e pedra. Que droga, ferrou. Eu gastei muito com... Vou focar nisso aqui. Level up. Nossa, falta pouco. Vou
fazer isso aqui. Vou fazer aqui a missão. Soaring through the skies. Nossa. Oh, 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 matou. Morreu. Nossa, eu morri no primeiro round. Cara, acho que eu não vou conseguir não, hein. Justice is here. Morrão. Será que a gente consegue? Acho que consegue. Pega todo mundo. Aê! Aê! Beleza! A gente vai conseguir com duas estrelas. Nossa, morreram muito rápido esses dois. Que vergonha! Chega nesse trickster no elite para poder destravar ele. Então foca no trapaceiro, no trickster. Tá, o que mais que vai fazer aqui? Night Raven. Why do we exist? Ah, primadona. There's no place safer than your dream. Será que dá pra usar o comida? Comida, comida. Esse aqui, esse aqui. Aê! 300. Eu vou upar esse aqui. Ó, já pula pra level 12. Mas que beleza! Eu vou upar. Não, aí eu não vou upar. Vou upar essa daqui. Opa, mais um desse aqui. Só mais um desse aqui. Aê! Mais um desse aqui. Acho que vou upar mais um desse aqui. Vamos gastar. Comida foi feito pra isso. Finalmente. Um worthy opponent. Tá. Far. Box. Free help. Nossa, ferrou. Tô sem recurso pra upar os negócios. Energy saver. Preciso de quanto? Nossa, tô sem recurso. Ah, curcus. Vou focar na economia. Vou focar nesse aqui. Aê, 52 minutos. Peguei madeira. Nossa. Eu vou farmar pedra. Nossa, já pegou. Então vou pegar esse aqui.
Meu, acho que eu vou dar uma acelerada na tropa. 10 mil de farm é muito pouco. Cadê? 29 minutos. Vou pegar um desse aqui. Desse. Um, dois, três. De um minuto. Eu vou fazer esse aqui. Aê, maravilha! Vamos ver quantos pontos. 3 pontos. Tá, vou usar no Max Load. Um desse. Um desse. Ah, não destravou o Gathering. Caraca. É bom você também focar nesse aqui. Velocidade de coleta. Nossa. Nossa, deu quase 2 horas e pouco. Deixa eu fazer gastar. Vamos atacar esse negócio aqui. Agora acho que dá, né, pô? Is this fantasy? Essa é uma vida real? Ou é uma fantasia? Vamos ver a batalha. Será que ele sobrevive dessa vez? Ou pelo menos tem que durar, né, uns 40 segundos. Aê, primadona! Aí sim! A primadona! Isso! Aí, aguenta 40 segundos. Vamos lá, vamos lá. Aí, primadona! Aí sim! Aí sim, cara. Agora pelo menos não tá morrendo, né? Vamos, 10 segundos, 10 segundos. 10 segundos. Aí, primadona! Ah, morreu! Ah, meu, caramba! Só evoluiu um pouco mais que não morre. Aí ele ficou os 40 segundos. Mas já é uma bela de uma evolução. Vamos ver o quanto a gente tirou de dano. 1%? Porra, meu. Pra alguém que já começou essa gameplay com 0,01%, meu, já evoluímos. Meu, a gente evoluiu muito. Tá bem bacana, mano. Tá bem bacana. Eu vou gastar mais um aqui, mais um ataque. Soaring through the skies. Nossa, tá legal jogar de novo, hein, cara? Agora eu entendo porque as pessoas acabam fazendo duas, três contas, porque eu lembro que um cara já tava no level 24, né? Castelo level 24, ele falava que não tinha coisa para fazer, aí ele decidiu criar mais uma conta para ficar evoluindo. Então agora eu entendi por que que eles fazem isso, porque é legal, ó. É, não tirou tanto dano não, agora 0,95. Acho que heróis morreram com muita facilidade. Eu vou abrir aqui os baúzinhos. Cadê? Chest.
abrir aqui os baús com materiais. Vou usar aqui os baús com materiais raros para depois eu forjar alguma arma. Esse aqui, que eu não sei para que serve. Vamos colocar o item aqui pro Nightraven. Why do we exist? Aí já vou poder subir o ranking dele. É! Ó, agora ele tá bem mais forte. Nossa, aí esse jogo é um RPG, então isso que é legal, você ficar melhorando os personagens. Deixa eu ver o quanto de pedra eu preciso para evoluir o castelo. Eu vou colocar para upar o castelo e eu vou dar uma parada aqui na gameplay. É, eu falei isso desde aquela hora, né? Ah, esse jogo meu, não dá, esse jogo é viciante. Então em poucas horas eu consegui evoluir bastante. Deixa eu abrir aqui. Esse já é difícil. Ó. Fremont Gloria. Scout, aqui eu já preciso de tropa Tier 2. Pelo menos no mínimo uns 4 a 5 mil de Tier 2, né? Então com tropa 1 eu vou tomar porrada. Então eu tenho que tirar tropa nível 2 para poder abrir esse canto aqui. Não vou nem atacar. Então meu foco é destravar o tropa nível 2. Deixa eu ver, Military. Ó, aqui já é tropa nível 2, então eu tenho que destravar tudo isso aqui. Ó, quanto eu preciso? Ó, ainda me falta 10 mil, então eu vou fazer o seguinte, eu vou mandar minhas tropas, coletar mais pedra. Aí eles voltando, sim, eu vou focar em upar o castelo e eu finalizo aqui a gameplay. Pesquisa. Harvest de gema. 20 minutos. Será que eu tento isso aqui? Acho que eu vou apanhar, meu. Não sei. Soaring through the skies. That's it. Nossa, por que tá essa mina do gelo? Aí, usei especial. Opa, pera um pouquinho. Deixa eu focar nesse aqui. Eu vou usar a primadona pra fazer o healing. Aí vou guardar o especial pra depois. Oh, oh, oh. Pera um pouco, deixa eu pegar esse aqui. Aê! Vou usar esse aqui. Aê! De novo! Oh, que fácil! Conseguimos! Ah, essa rainha do gelo é muito da hora.
Bom, agora não dá mais pra fazer campanha porque não tenho mais os pontos de vida, tá? Então, vou... Não tenho mais o que fazer hoje. Deixa eu destravar aqui. Pontos de herói também. Não vai dar pra evoluir mais do que já tenho. Acho que já deu, não tem mais o que fazer. Então chega uma hora da evolução que não tem mais o que você fazer mesmo. Só mais 4 minutos para coletar aqui os recursos. E eu vou focar aqui no up do castelo. Aí eu vou dar uma saída da... e terminar a gameplay. Aí talvez depois eu entre de novo. Então é só você fazer esse passo a passo que... Tudo bem que eu fiz separado em alguns dias, algumas horas jogando, mas... Eu posso falar que em um dia você já consegue chegar no castelo 10. Sendo assim, jogando assim, direto que nem retardado, tá? Dá pra... Ah não, um ou dois dias eu acho que pelo menos dá pra você chegar no castelo 10, tá? Em uma semana, talvez você consiga chegar até o castelo 14, mais ou menos... Em uma semana. Em duas semanas você consegue chegar no castelo 15, castelo 16, tá? Eu, na minha conta principal, eu não tinha... Eu não sabia desses lances, entendeu? Né? De qual arma forjar, essas coisas. Será que dá pra forjar alguma arma? Construction Speed. Ó, ainda não tem item pra forjar. Ó. Tem outro item que é, deixa eu colocar, de Research, que você precisa fazer também, que é Flauta Lunar, né? Então você não tem item, você não consegue fazer, né? Então, se você tiver item, foca também nesse Flauta Lunar. E o que mais? Qual item que vale a pena você focar também? Não, esse aqui também vai demorar, esse aqui também não. Shield of Terror, não. Não, ainda não tem. Vou colocar Construction. Construction Speed. Vamos ver. Noceros. Ah, esse aqui também vale a pena você forjar, mas você tem que matar monstro, então você vai demorar. Aqui, você já parte para esse Lightning Guard, mas você também tem que matar o Noceros, então aqui também é bem difícil. Esse aqui, você pode focar em... Não. Arma. Tridente. Você tem que focar no tridente, tá? Mas tridente também você não tem. Então você não vai conseguir fazer. Esse aqui, Griffon, também vale a pena você fazer. Mas você não tem itens. Então, eu acho que até antes de você fazer o castelo 12, né? Você não vai ter itens para você forjar arma. Então fica ligado, você tem que matar muito monstro para você poder forjar arma. E por causa disso que eu falei para vocês focarem na academia, esses upgrades, né, de matar monstro, entendeu? Esse é um dos grandes motivos, porque você tem que matar muito monstro para você pegar vários itens, para você poder forjar ótimos itens, para você melhorar mais ainda construção, né, velocidade de construção e velocidade de pesquisa, tá bom? Então essa é as dicas que eu dou para evolução desse jogo. Acho que eu falei demais. Deixa eu só voltar aqui as minhas tropas. Eu faço esse upgrade e eu finalizo a gameplay. Agora sim, vou finalizar porque já também não aguento ficar. Eu preciso também editar os vídeos, tá? Eu vou separar em várias partes, em vários fragmentos, tá? Então vai ficar assim, um negócio assim bem bacana, o começo e a evolução, né, do personagem. Então acho que vocês vão gostar bastante dessa série. Talvez depois de evoluído assim, né, eu posso... Até acho que o level 17, que é quando você, né, o castelo 17, que é quando você começa a destravar o tropa nível 3, que é tier 3, né, T3.
Aí depois acho que não tem o porquê eu ficar gravando o vídeo, porque acho que até o Castelo 17, vocês seguindo aqui as dicas que eu passo, vocês vão conseguir evoluir muito. Então o foco é você chegar no Castelo 17 em menos tempo possível. E isso você consegue em 2-3 semanas, tá? Então o intuito do vídeo é mostrar a evolução, né, da minha conta secundária do zero até o Castelo 17. Passado o Castelo 17, eu vou mostrar a minha conta principal, que atualmente está no Castelo 18, mas eu acho que mais uma semana já eu pulo para Castelo 19 e Castelo 20, né? Quando eu acho que for publicar todos os vídeos, eu já cheguei no Castelo 20 mais ou menos, tá? Então é isso, deixa eu agilizar aqui. Vou colocar aqui o castelo. Bom, acho que é isso, gente. Acho que eu vou dar uma finalizada aqui na gameplay. Eu vou guardar aqui as minhas tropas. Façam isso. Cadê o Battle Hall? Então é isso, gente. Eu vou finalizar aqui a gameplay. Espero que vocês gostem do vídeo. Deixe seu like, comenta, compartilhe e se inscreva no canal. Valeu!